tudo bem. O ferry boat para 4 horas. Sim. A última entrada? Atrás do carro ali. Sim. Aham. Tá, obrigado. Placa 1 é aquela verdinha ali, ó. Entendeu? Entendi. Mira nessa reta aqui da plaquinha 1 e para lá na frente. Já tem um cara na nossa frente, inclusive. Com passagem, isso aí. A gente é aqui, ó. A gente organiza a Kombi, aproveita esse tempinho. Os primeiros. É, mas os primeiros serão os últimos e os últimos serão os primeiros. Porque a gente vai ficar um tempão na hora de sair, porque a gente vai ser o primeiro a ter entrado. Pode ser verdade. Fala galera, tá começando mais um vlog aqui nesse canal, na estrada, indo embora de São Luís. A gente tá aqui, ó, parado no ferry boat, a gente é o segundo da fila. A gente comprou a passagem pela internet, tava R$154 o carro, a nossa Kombi, mais duas pessoas, eu e o Lelê. E conseguimos também, no caminho, vindo pra cá, comprar um P13. Gente, vocês falaram da reforma, que a pia era mais feia. Eu achei linda. E tipo, a gente conseguiu botar o P13, tiramos a pia vinha até aqui. Aí não ia caber o P13, entendeu? A gente fez adaptações para poder caber um P13, gente. Porque todo mundo falou que é muito perigoso esse lance do... Da passagem de gás, de um, né, pro outro e tal. Então a gente tá até aqui, ó. A mangueirinha que a gente fez a passagem. Que a gente vai guardar, porque em outros países a gente acha que a gente vai precisar ainda. Mas então, assim... É exatamente essa era a preocupação. Outros países, o bico é diferente. Então você vai ter que transferir assim, de qualquer forma. Assim a gente já aprendeu. Só que como no Brasil ainda tem a opção do P13, a gente... Acatou o que vocês falaram e arrumamos um espaço pro P3. Só que a gente teve que fazer adaptações, que é mudança de pia. Aí também a bancada teve que mudar por causa da geladeira, que agora é uma menorzinha. Enfim, estamos fazendo adaptações para melhorar a nossa vida na estrada, porque a gente vive na estrada. Vocês já sabem disso, acompanha a gente por isso, eu acho. Enfim. Bom, vou ligar a pia também para ver se pode vazar. Meu Deus. Enfim, quando a gente tá aqui na fila, que só sai 4 horas o ferry boat, a gente vai aproveitar para organizar a Kombi. E é isso. Tá começando o vlog de hoje, e hoje a gente sai de São Luís do Maranhão e vai pra Belém do Pará. Uhul! Ó, nosso P8 vai ficar por aqui ainda, a gente não sabe onde é que a gente vai descartar ele, porque a gente não achou ninguém que comprasse, e a gente fez umas comprinhas em São Luís, como vocês podem ver. Comprei, gente, ó, o meu sonho de consumo era uma garrafinha de ferrinho, que eu acho que a água fica mais gelada. Deixa aqui nos comentários se vocês acham que, isso é, que é assim também. Que eu acho, ó, foi R$8,99. Compramos mais uma rede pra passar na Amazônia, tava R$30 a rede. A gente vai pra Amazônia, gente. Olha, tá dando spoiler nos próximos capítulos. Enfim, compramos isso aqui também, que o Ale era doido numa garrafa dessa. Inclusive, eu já dei uma pra ele de presente e ele quebrou no mesmo dia. Mas agora eu comprei e falei que se ele quebrar, ele nunca mais vai ter. Falar igual criança, sabe? Compramos um negocinho que é a bebida local daqui de São Luís. De que é a cachaça? Tiquira, né? Tiquira? Tiquira. Ah, lembrei tiquira. O nome, é roxinha. Tiquira. Só pra experimentar, tava R$10, a gente achou válido experimentar. Vamos botar até na geladeira de uma vez, né, Lix? É, a geladeira tá gelando. Top. É geladinha. Então... A gente comprou muita coisa. Mostra as outras coisas que a gente comprou, gente. A gente fez umas compras que a gente tava precisando comprar, já que as coisas eram num preço ok. A gente gostou, inclusive, do centro histórico. E compramos, meus queridos, uma coisa que eu queria muito há muito tempo. Ela ainda dobra. Pra que é? Pra esquentar a água mais rápido, é, né? E ela ainda sai, tipo, é igual aqueles filmes que vai sair, tipo, a fumacinha daqui. Aí quando não quiser que saia a fumaça, quer. Compramos também um novo porta-açúcar, porque o nosso tava vazando açúcar, por isso tava dando formiga. E um novo porta-café, porque da outra vez a gente teve que usar o aspirador para tirar tanto café que tinha caído aqui dentro da nossa bancada. Olha que bonitinho que eles são. E eles travam bem, a gente testou lá. E uma colher um gosto. Que a gente sempre perde.
E eis que é a melhor parte, que o Ali tava doido pra comprar. Gente, e pra não deixar as ferramentas jogadas pra lá e pra cá, e a gente acaba que na pressa não sabe onde tá as ferramentas, eu comprei a maletinha. A maletinha é bem fraquinha, mas aparentemente vai caber tudo que eu preciso. E ela trava. E eu vou saber exatamente onde tá as coisas, então... Gente, mas eu achei bonitinha a maletinha, olha. Agora o Alê tá com cara de construtor mesmo, sabe? Ó, é bonitinha a bichinha. Ó, e foi R$60. Assim, a gente não achou o melhor dos melhores preços, mas assim, em comparação com o que a gente tava pesquisando, essa tá boa. E é bem grande mesmo, olha, bem grandinha, vai caber tudo. E compramos também um negocinho de botar água. Coube na porta? Fala que coube. Não. Não é possível. Não. Nem fazendo força? Coube fazendo um pouquinho de força. Ah, então vai ser fazendo força. Deixa eu ver. Ó, fazendo força, a bichinha coube. A gente comprou pra botar na porta, que essa porta nossa é bem fininha aqui, sabe? Daí, ó, acho que agora deu certo. Ó, fechou. Acho que eles revistam o veículo. Ó, o cara aqui da frente, ó, eu acho que eles vão revistar o caminhão dele, ó. Pra poder passar na balsa. Será que vão revistar nossa Kombi? Será? Ah, não, o cara só deu uma olhadinha meia boca. Não, acho que ele vai olhar mais. Ai, o pessoal tudo curioso, querendo ver o que, que tem lá dentro. E a mulher com 20 com... Ela vai usar pro transporte de... De quê? De droga, né? Para com isso ali. Claro que não. É, mas é justamente pra isso que eles... Revistam, né? É. A mulherzinha com guarda-chuva rosa, achei tendência. Vou começar a usar guarda-chuva pra não fugir do sol. Vamos ver se eles vão querer revistar nossa casa. Boa tarde. Opa, tudo bem? Boa tarde. O quê? QR Code. Aí já tá o veículo, o passageiro ou só o veículo? Veículo e passageiro. Os dois. Passageiro, os dois. Só um momento que eu vou pegar lá, tá Perfeito, bom? Perfeito, obrigado, viu? Ele não revistou a nossa Kombi. Será que a gente não tem cara de traficante? O Alê foi lá porque não quis fazer o senhor andar no sol. E aí, Alê? Tudo certo? Tudo certo. Ele imprimiu o papel pra nós, esse mesmo? Imprimi um papelzinho que deve ser pra apresentar lá na frente. E tá tudo certo? Já tá os dois aqui, Alessandro Santana e Larissa de Almeida. É. A gente sabia que o Alê falou que quando casar comigo, se casar comigo, né? Ele falou que não vai mudar o nome dele, ele não quer meu nome. E eu não quero o nome dele. Como é que vai ser? Todo mundo com nome igual, né? Vai ser o filho sem nome e sobrenome. Tem um mar ali atrás, eu nem tinha visto que tinha mar aqui. Acho que a balsa chegou, deve ser por isso. Todos eles estão andando. Firme aí, ó. Pois é. Tinha esquecido, né? Quando nossos primeiros dias no Maranhão a gente viu que aqui a maré subia e descia muito forte. Eita, estamos chegando na balsa. Olha o mar, gente. Tempão que a gente não vê o mar. Olha como é que a maré daqui desce. Isso aqui tudo é água. Olha só, desceu tudo. Tá lá atrás agora. A gente vai entrar na balsa agora. Caramba. Aham, desce muito essa maré. Hoje, gente, olha o tamanho do bicho que a gente vai andar.
grande, olha. Olha o tamanho do bichinho. Naviozaço. Nossa, sexta vez, eu acho, sexta ou quinta vez numa balsa, e dessa vez vamos pra Belém do Pará. E essa balsa é tanfada. Grandona, e parece que tem várias banquinhas pro pessoal sentar, não precisa ir lá dentro. É, não precisa ir lá dentro do carro. Essa aí a gente achou mais diferente. É, ó, uma das balsas mais diferentes até agora. Ó o visualzão. De balsa, a gente ficou 1h30, não chegou nem até 1h40, e por motivos de a gente tirou um cochilo lá dentro, a gente quase não gravou o caminho, que pô, balançar, nossa senhora, legal. A gente viu que até tem umas partes aqui do norte que a gente vai ter que fazer, que não tem caminho por terra, então vai ser de balsa mesmo, e a gente provavelmente vai ter que dormir em rede, a gente não sabe como é que vai fazer esse rolê ainda, mas se for confortável, igual foi ele na balsa, gente, a gente vai esticar uma rede e vai dormir à vontade mesmo, porque é muito bom. Tá ótimo, né? É. E daí, estamos aqui. Agora vamos pegar um pouquinho de estrada. Acho que a gente vai ter que pegar um pouquinho de estrada de noite. Até arrumar um lugar para dormir. Eu não sei ainda se a gente já atravessou pro Pará. Ou se a gente ainda tá em São Luís. Vai demorar. A gente ainda tá em São Luís? Então, eu não sei se nesse vídeo que vocês vão ver a gente entrando em mais um estado. Vai ser nosso 20º estado. E aí, gente, oficialmente começa a contagem regressiva. De só falta 6 estados para acabar o Brasil. Entendeu? E aí, sim, oficialmente... vamos estar na reta final. Então tá, tipo, vai ser 6, 5, 4, 3, 2, 1, os próximos, depois do Pará. Tá muito pouco, e o norte aqui já tá, né? É, o norte aqui a gente já meio que planejou tudo que tinha que fazer. Vocês só vão saber depois, porque a gente nunca fala, né? Mas é meio que já deixou meio que mais, basicamente planejado. É isso, gente. Estamos aqui, tá tendo um pequeno trânsito aqui, saindo da balsa. Mas, ó, tá andando. O pôr do sol, ó, daqui a pouco o sol se põe. A gente vai ter que pegar a estrada hoje um pouquinho de noite. Mas como a Francisca tá se comportando... acho que vai ser de boa pegar a estrada de noite, né, Alex? Acho que sim, se Deus quiser. Devagar e sempre, né? Devagar e sempre, exatamente. Ó, isso aqui deve ser o trânsito pra poder entrar na balsa, deve ser a fila, né? Do outro lado. Por isso que tá um pouquinho de trânsito aqui, mas tá dando tudo certo.
São 8 horas e finalmente chegamos num posto, num ponto que a gente pode dormir. A gente deu até uma paradinha no caminho que eu tinha que terminar de editar um vídeo. E, então, a gente precisava de Wi-Fi. E, mas aí a gente conseguiu chegar agora, pegamos estradinha de noite, tinha bastante buraco, então a gente foi bem devagarzinho. E tinha os quebra-mola que não tinha placa, eu detesto quebra-mola que não tem placa, porque é escuro. E aí a pessoa mete o farol alto na tua cara, você não dá pra tu enxergar. Então é uma missão. Mas a gente achou aqui um posto, vou até mostrar pra vocês aqui por trás. Ele tem gente bebendo. É um posto aqui, ó. É uma conveniência. Aqui é os fundos. Vou mostrar onde é que é a parte. Eu nem sei se tem banheiro aqui pra tomar banho, mas a gente vai ficar por aqui. Ó, tá parado aqui os dois, ó. A combinha aqui, o pessoal do Viagem de Casa e o posto lá, ó. Você não diria que tem um quebra-mola, né? Pois é. Ó. Tem um quebra-mola ali na frente, ó. Mas vê se tu enxerga, vê se dá pra ver. Não tem placa, não tem nada, ó. Ó, mais um, ó, sem placa nem nada. Nem pintado ele tá, coitado. Nossa,
O gás ainda tá fechado. Uma hora depois. De muita luta, acendeu. É porque o gás acabou de ser instalado, então ele demora um pouco pra percorrer essa corrente. Mas agora acendeu. Vou tomar café da manhã na minha estrada. E gente, ó, nossa tampa antes do fogão, ela abria pra trás, vocês lembram? Aí agora, ela tá abrindo aqui pro lado, ó. O Ali não gostou muito dessa tampa, porque ela ficou assim, ó. Ficou torta, tá vendo? E ela abre pro lado, mas é o que deu pra fazer com as circunstâncias que a gente tinha. Olha, essa tampa vai ter que aceitar. É, vai ter que ser. Ficou um charmezinho, ó. Ela, ela dobrada é tortinha, ó. Ainda dá pra dar apoio pro café, ó. Porque ela ficou bem firme, sabe? Mas a gente tá pensando em botar até alguma coisa aqui embaixo, olha. Mas foi o jeito que deu pra fazer, porque abrir pra trás não ia dar, porque a gente teve que chegar ele muito pra cá, pro cantinho. Tá vendo que aqui tem um arco na Kombi? Daí, tipo, como a tampa tem que ser reta, ela batia pra fora. E não dava pra chegar o fogão mais pra dentro, senão a geladeira não abre. É tudo de encaixa, que é igual o Lego, entendeu? Daí, tivemos que dar esse jeito. Ou a tampa ia abrir pra esse lado de cá, só que a gente não ia ter proveito, ou abria pra esse lado de cá, que aí a gente tem esse proveito aqui. Que dá pra usar até como coisa. Bom, pelo lado positivo a gente ganhou. Agora o gás P3, a gente não precisa se preocupar. E a geladeira é menorzinha também. Exato. Tá ótimo, né? Só que o nosso negócio, nossa tampa aqui, ó, ele quebrou. Acho que a gente vai ter que botar os P13 com uma cinta. Esse gás, eu acho que ele tá escorregando um pouquinho. Então, mas o P8 não escorregava, porque ele era um pouquinho mais leve. O P13 não, tá escorregando. Mas é porque tinha coluna aqui pra travar ele. A gente tirou a coluna. Ah. Tá vindo um pouquinho. Então a gente vai ter que comprar uma cinta, não é isso? Sim, vai ter que. É o certo. Né? Todo motorhome é o certo botar uma cinta. Só que a nossa nunca teve cinta. Nunca teve porque ela ficava presa na paredinha e ela não se mexia. É. Mas é isso, vamos fazer um cafezinho. Vamos ver se é a primeira vez que a gente vai ver esse negócio aqui apitando. Ele apita de verdade ou ele só sai a água? Ou só ele sai apita, a fumaça? Ele apita. Eu quero ver o apito. Olha que bonitinha que é essa chaleira, gente. Eu adorei a compra. Só que tá ventando muito, então. Vai fechar a porta? Eu acho melhor, que o fogo não tá parando quieto. Tá. A ideia aqui era parar só pra tomar um café da manhã, mas o Alê já fez, ó, a zona aqui na Kombi, porque a nossa bateria abaixou. O nosso controlador de carro que a gente comprou, parece que ele não tá dando conta do serviço prestado, que ele tem que prestar. E é isso, gente. Mais um dia. A gente parece que não consegue se livrar do perrengue. Essa é a verdade. Eu acho que ele persegue a gente de alguma forma. Acho que ele gosta de andar junto com a gente, sabe? Não sei. Não sei como é que funciona não, mas eu acho que ele gosta. Alessandro tá aqui, ó, nosso cafezinho, o negócio aqui ficou pronto, ele já até tinha arrumado o café ali atrás, ó. Só que aí aqui, ó, ele acabou de ver aqui nosso controlador de carga, tá 11.6. O certo não é abaixar de 12. Daí ele vai fazer uma ligação direta pra nossa bateria, que já que a gente vai andar bastante hoje, vai carregar com a gente andando. Tudo isso pra manter a nossa geladeira ligada, porque, olha, a bichinha vai funcionar. Ela vai funcionar na força do ódio agora, mas ela vai, ó. Tá aqui escondidinha. E esse gás aqui, gente... A gente precisa arrumar onde descartar. Já deixa aí nos comentários se vocês sabem onde a gente consegue alguém. Porque vender a gente já desistiu. Porque não tem ninguém comprando, entendeu? Mas é isso. Vamos ver se o Ali consegue fazer uma ligação direta. Pra carregar no nosso alternador da Kombi, no caso. Agora aqui atrás ele tá fazendo a ligação direta na nossa bateria. Já ligou a nossa bateria estacionária, agora vai ligar a nossa bateria da Kombi. Nem tinha mostrado pra vocês, né? Eu acho que eu não cheguei a mostrar. Olha o motor como é que ficou, gente. Esse negócio aqui... Como é que é o nome disso aqui, Ali, que eu já esqueci? O quê? O mais brilhoso aqui, o novo. Isso aqui. O carburador. Nosso carburador novo deu um tchan pra Kombi. Olha como é que ficou bonito, gente. Só falta trocar essas borrachas aqui que a gente queria trocar também. Só que a gente ainda não achou pra comprar, que a gente gosta dessa. A gente não gosta da transparente. Aí essa aqui a gente ainda não achou, mas elas ainda tão boas, ó. Mas a gente vai trocar em breve. Olha só como é que ficou bonitinho o motor aqui. E com esse carburador novo ficou muito bonito. Vamos tentar? Botou ligado? Tá ligado agora lá? Oi? Tá ligado agora? Porque tava desligado. O quê? Tu botou no... Botei no gancho.
Não, olha, eu tô falando o disjuntor, botou ligado? Não, não, tem que ligar a Kombi, aí liga o disjuntor. Tá, então vai lá. Quer dizer, vamos tomar café primeiro. Fazer o primeiro teste agora pra ver se liga. Pode ligar? Carregar a bateria até a gente comprar outro controlador de carga, porque pelo visto nosso controlador de carga deu pau. Gente, a gente não dá sorte com o controlador de carga. Acho que já deve ser o quarto que a gente perde. Enfim, ele tá piscando e não tá ali carregando a bateria. E na nossa jeito tipo, de improvisar pra carregar rápido, outro quebra-mola. A gente resolveu fazer essa ligação direta que a gente já tinha feito mesmo. A gente não tinha testado. Vamos ver se carrega. Só não pode acontecer igual a última vez, que a gente fez a ligação e esqueceu de desligar o disjuntor. Exato, e aí a gente ficou sem. Entendeu? Esse aqui tem calibrador. E aí a gente ficou. Ah, tem um negócio de gás aqui. Será que eles aceitam meu gás? Eu só quero despachar meu gás. Despachar esse gás? Não tem calibrador não. Eu não sei se vai dar pra despachar. Enfim, a gente também tá na luta atrás de um calibrador, porque a gente precisava calibrar, né? Pneu da Kombi. Eu não sei aonde que o pessoal calibra esses carros, porque nenhum posto tem calibrador. Pois é. Aqui no Maranhão tá difícil. Quer perguntar pra ver se tem? Aparentemente não. Tem, né? Enfim, gente. A gente... Oi? Vai ou não vai, menina? Eu não sei, vou perguntar. Caramba. Perguntei se tem. Bom dia, amigo. Tem calibrador aí? Não. Qual posto que tem calibrador, cara? Tamo... Já andamos 200 km, nós chamamos o posto com calibrador. Santa Helena tem. Santa Helena. Santa Helena. Tá 5 km só. Tudo de boa, obrigado. Por que aqui não tem? Aqui é difícil ter. Nossa. Porque quando tem, é bagunça demais. É mesmo? Então tá explicado. Tem umas maquininhas até que tem, tipo, um real, assim, pra tu calibrar e de repente é melhor, né? Descobrimos por que que não tem calibrador em lugar nenhum. Porque os trombadinhas fazem bagunça, viu? Trombadinha ferrando nossa vida, hein, gente? Olha. É por isso que eu não sinto saudade da minha época da adolescência. Que eu também não valia nada na adolescência. Não vou falar que eu valia, não. E o Alê também valia menos ainda. Inclusive, eu não queria nada com ele na adolescência por isso. Mas é isso, né? É o dog. Mas é isso. Pelo menos a gente aprende as nossas lições da vida. O pessoal do trombadinho ainda não aprenderam, mas eles vão aprender um dia. Quem sabe vira viajante também. Enfim, mas o cara falou que tem uma 5 km daqui. Ó, acho que é quebra-mola, hein? Não. Tem uma, acho que é 5 km daqui em Santa Helena. A gente vai tentar calibrar lá. Falou que... O Alê até deu a ideia de botar um pago, só que aí ele falou que tem...
consegue andar 5 km, que tem um posto, que tem um calibrador, a gente vai. Mas é isso. A gente vai encerrar esse vlog, a gente espera que vocês tenham gostado. Se quer o de paraquedas nesse vídeo, já se inscreve no nosso canal. Ativa o sininho, gente, ativa o sininho, que é muito importante. A gente acabou de chegar nos 90 mil inscritos aqui no Instagram. E se Instagram, inscreve no canal YouTube, também, porque tem muita gente que assiste e não é inscrito. Exato. Então, gente, também. Chegamos em 90 mil, você tem noção disso? Só falta 10 mil pra gente conquistar a plaquinha de 100 mil. Eu não sei nem onde eu vou botar essa placa, acho que eu vou botar essa placa na nossa casa, assim. O que você acha? Todo mundo vê que a gente tem 100 mil, assim. Andar igual aquelas pessoas metidas, brincadeira, não vou não. É. Mas então, tipo, já ajuda a gente a compartilhando o vídeo, a ativando o sininho, que sempre que a gente postar vídeo, vocês vão ver na hora, e daí, tipo, isso já dá um engajamento melhor quando vocês assistem na hora que a gente posta. E aí a gente consegue conquistar mais seguidores. E aí a gente vai conseguir, tipo, fazer mais dinheiro na estrada, porque é o YouTube que dá dinheiro pra gente. E aí a gente vai conseguir, tipo, fazer uns rolês melhores, entendeu? Sem sofrer tanto. Ó, quebra-mola, quebra-mola. Ai, meu Deus do céu. Ai, deu tempo. Deu pra parar. Enfim, é isso, gente. Um beijo, beijo. Até o próximo vlog. A gente já espera estar chegando em Belém do Pará no próximo vlog. Tchau, tchau. Dei beijo 2 vezes, mas é isso. Tchau, tchau.